Olá, meus alunos, como vocês estão? Tudo bem com vocês? Tudo certinho? Passaram bem de quarta-feira para hoje? Lembram onde foi a permanência da professora, né? Eu estava lá estudando, fazendo relatório, lembrando de vocês com tanto carinho, né? Esperando que vocês estejam fazendo nossas aulas. Então, vamos lá? Mais uma aula gostosa de hoje? Hoje nós estamos no ano de 2020, no mês de julho, na sexta-feira, dia 10 aqui, ó. Outra vez que eu não sei se é dia 10 aqui, ó. Numa sexta-feira, dia 10, né? Então, ontem a professora estava pensando e planejando, né, o que nós trabalharíamos. E aí me veio o corpo humano. O que vocês acham de nós trabalharmos o corpo? O corpo é muito grande, né? Tem muita coisa para trabalhar, né? Então, hoje a professora vai trabalhar com vocês, ó, aquele livrinho daquela coleção, não é sempre o mesmo, né? São vários livros que a professora tem e aí cada um eu vou trabalhando o que eu acho ideal para nós trabalharmos. Então, hoje a professora trouxe corpo humano e dentro do corpo humano, hoje nós vamos trabalhar força e resistência. Tá aqui. Só que eu vou mostrar para vocês. Olha só. Força e resistência. Aqui, ó, a professora tem um músculo, uma pessoa correndo. Consegue ver direitinho? Né? Uma pessoa correndo. Aí mostra por dentro do corpo dele, né? Olha os músculos, né? Costela, mostra o rosto, mão, pernas, pés, mostra várias coisas, né? E a professora vai ler aqui para vocês algumas coisas. Todos os movimentos do corpo humano são realizados pelos músculos. Isto se aplica tanto àqueles que dependem da nossa vontade, como andar, sentar e correr, como aos que o organismo executa para se manter vivo, como os batimentos cardíacos é do coração, né? Os batimentos, então, são músculos também que fazem o trabalho sem que a gente esteja fazendo força. Por exemplo, a professora está aqui sentada, dando aula para vocês, conversando mais, o músculo do meu coração tá batendo, né? Então, são músculos involuntários que tem dentro da gente, né? Olha só. Aqui embaixo, os ossos dão suporte aos músculos para que eles possam colocar o corpo em movimento. Mas o combustível necessário para isso vem dos alimentos. Viu como é muito importante? Eu sei que a professora Érica trabalha, né? Alimentação saudável, preste muita atenção, né? Porque alimento é tudo, olha só. Mas o combustível necessário para isso vem dos alimentos. O trabalho das células musculares é transformar a energia química dos alimentos em energia mecânica e calor. Olha que bacana, né? Aqui a gente tem o moço fazendo exercício. Consegue ver? Tá vendo? Aqui, né? Então, vocês saberiam me dizer qual é o maior músculo do corpo? Então, a professora trouxe para vocês. O maior músculo do corpo fica entre o joelho e a virilha, né? Então, ele fica aqui, ó. Isso aqui é a virilha. E aqui o joelho, né? Então chama-se o fêmur, é o osso da coxa, o osso da perna, né? É o osso da coxa, ele tem até meio metro, pensa? Meio metro de músculo dentro da gente, interessante, né? E o menor, qual é o menor? Alguém sabe dizer? Eu não sabia, eu fui pesquisar ontem, né? Para ver para vocês, eu não sabia disso. O menor músculo é o que está entre as vértebras. Sabe o que é vértebras? E aqui, ó, é o osso, peraí, das vértebras. Ele mede 1 centímetro. Interessante, né? E o mais forte? Qual é o osso mais forte que nós temos no nosso corpo? O mais forte é o da boca. Aqui, ó. É o osso mais forte da nossa boca. Chama-se masseter. Este é o nome dele. Responsável pela mastigação, pela fala, entre outros. O morder, né? Assim, ó, o falar, o movimento da boca, esse aqui, abrir, fechar, né? Rir. Esse é o nosso músculo mais forte. Interessante, eu não sabia que era o mais forte. E é o osso da boca, né? O músculo da boca. O mais fraco é o levantador da pálpebra.
Qual é a pálpebra? Qual é o levantador da pálpebra? É aqui, ó. Esse aqui. Vocês sabiam? Essa parte aqui, ó. É o levantador da pálpebra aqui, ó. Que faz com que nós podemos piscar, né? Então, assim, ó. Levantador da pálpebra superior. Superior aqui, ó. De cima. Né? Que nos permite abrir e fechar os olhos. A professora vai mostrar de novo. Né? É esse aqui, ó. Esse músculo que faz com que a gente abra e feche os olhos. Né? Esse é o mais fraco do nosso corpo, né? E também, ele não é só o mais fraco, como ele é o menor. É o menor músculo, é o que está aqui, entre a pálpebra, o osso do o músculo do nosso corpo, né? Qual é o mais duro? Sabiam que o mais duro são os dentes? É, ó, dentes, os dentes, eles são os mais duros. Na verdade, não são os dentes, e sim o esmalte deles, né? É o que tem por cima, que já é natural da família, né? É o mais, é a parte mais dura são os dentes. Só que, na verdade, o que acontece, né? Por isso que é muito perigoso morder, uma mordida dói muito, né? E uma mordida faz com que a gente chore, com que sinta muito. Então, os dentes são os músculos mais fortes que nós temos. Então, tem que ter muito cuidado, não pode sair por aí mordendo as pessoas, né? Não machuca. Eu já vi pessoas que foram mordidas e que saiu sangue forte e que chega a tirar um pedaço da pele, né? E aí dói muito, não pode. Então, não pode de forma alguma sair mordendo ninguém por aí, tá? Isso é muito errado. Vamos morder o que nós temos que morder. Vamos usar nossos dentes que são fortes para coisas que tem que precisam, né? O alimento, doce, tem muitos doces que são duros, né? Tem algumas coisas que precisam muito. Então, vamos pensar nisso e não sair mordendo ninguém por aí, tá bom? Vocês sabiam que nós temos 650 músculos no nosso corpo? Se existem alguns estudos, dizem que são mais já. Mas, nas pesquisas que a professora fez, eu achei 650. Se tiver mais, é até bom vocês descobrirem para mim, né? E levarem lá na escola para que eu saiba também. Porque na internet, onde a professora pesquisou, são 650. Eu quero que vocês pesquisem, dê uma olhadinha. Olha só. Né? A professora vai mostrar essa página, porque é outra aula de outro local do corpo. Olha só. Aqui. Certo? Não. Aqui está o rapaz fazendo exercício, correndo. O que, que a professora quer? Desenhe um corpo humano. Desenhe o corpo humano lá na folhinha, né? Coloque alguns músculos. É legal a gente desenhar a gente mesmo. Nós somos pessoas diferentes. Uns são mais altos, outros mais baixos. Um pouquinho mais cheinho, outro mais magrinho. Uns são branquinhos, uns são loirinhos, né? Uns são mais moreninhos. Que tal você desenhar isso? A professora deixa isso de lição de casa, certo? Que vocês tenham um final de semana abençoado. Fiquem em casa, juízo, se cuidem. Nada de brigar, nada de morder, tá bom? E vamos cuidar dos nossos dentes, que são as partes mais fortes que nós temos no nosso corpo. Certo? Um beijo grande, um beijo no coração. Fiquem com Deus e até segunda-feira. Beijo no coração da professora Rose para vocês, tá bom? Beijo.